Alô turma, um grande abraço, está entrando no ar o nosso pré-jogo às 19h30, o Vasco volta a campo para a alegria do seu torcedor que já está com saudade, né? O jogo de quarta-feira com o Flamengo deixou aquela pontinha de saudade do torcedor ver esse time de novo jogando e fazendo uma grande atuação. Os resultados do final de semana foram bons para o Vasco hoje, se vencer o Goiás, passa o Bahia, ganha uma posição e Corinthians e Inter, que estão logo acima, empataram, estão com 50 pontos. O Vasco iria a 46, 4 de diferença, o que é totalmente possível em termos de retirada. Apesar de que os jogos do Vasco também não são tão fáceis assim. O Vasco pega o São Paulo no próximo jogo no Morumbi, pega Cruzeiro, depois vai a Bahia pegar o Bahia, que está na briga, e na última rodada contra a rebaixada Chapecoense. Para mim, a alegria estar aqui de novo, meu parceiro, meu amigo Maurício Copertino, competentíssimo auxiliar técnico do Vasco, homem de confiança do professor Vanderlei Luxemburgo. Maurício, mais uma vez agradecendo nesse pré-jogo, já eu vou chamar a rapaziada para comentar, você pode deixar aqui seu comentário, o que você acha que vai dar, se o Vasco ganha, como é que vai ser, time. Eu vou tentar te espremer um pouquinho, mas não vai ser muito não. A expectativa deve ser muito grande, né? Depois do jogo da quarta-feira passada, que foi um jogo emblemático, a torcida está na expectativa, tanto é que já há quase 20 mil ingressos vendidos, o torcedor está ansioso. Um jogo como esse é diferente do jogo do Flamengo em termos de expectativa ou não? Vocês têm como esse o grande desafio? Colocar para o jogador que Flamengo, Goiás, Bahia ou qualquer um, a pegada tem que ser a mesma. O torcedor que vai hoje à noite a São Januário pode ter certeza que a mesma pegada vai acontecer e o Vasco está imbuído de chegar aí numa condição melhor no campeonato. Grande abraço, muito obrigado pela presença, Maurício. Um abraço, um grande abraço a todos. Não, realmente o jogo do Flamengo foi um jogo emblemático, é um jogo diferente porque é um clássico local, mas hoje é um jogo também muito importante nas nossas pretensões, nas pretensões dos atletas e a atuação que os atletas executaram no jogo contra o Flamengo, eu acho que a torcida tem que criar essa expectativa mesmo, porque é o mínimo que a gente espera agora dessa rapaziada, né? A gente viu o que eles podem fazer, o que eles fizeram quarta-feira no Maracanã e hoje contra o Goiás, que é uma equipe difícil, uma equipe que está bem próxima da gente ali, a gente encara como realmente uma outra decisão dentro desse campeonato. E o gostoso é isso, né? Futebol é bom porque mesmo um grande jogo como aquele, ao invés de trazer uma preocupação, traz a responsabilidade. Acho que o jogador tem que colocar isso na cabeça, vamos fazer de novo, né? Não dá pra ficar naquela, poxa, se a gente não fizer, vão ficar decepcionados. Acontece, é do futebol, às vezes pode não jogar o mesmo jogo fantástico que fez contra o Flamengo, mas essa responsabilidade é até boa pro trabalho de vocês, uma maneira de cobrar dos jogadores também, né, Maurício? Eu encaro agora como essa partida nos deu a confiança que os atletas precisavam para eles mesmos saberem do potencial que existe dentro do grupo, né? A gente já sabia, nós tínhamos esse conhecimento e eu acho que essa partida foi a coroação desse trabalho, né? Mas eu acho que, como eu disse, né, agora nessas próximas partidas de hoje, o primeiro desafio contra o Goiás, dentro da nossa casa, com o apoio da nossa torcida, eu acho que os atletas vão jogar com uma leveza muito maior, com responsabilidade, como todas as vezes, mas com uma leveza maior, sabendo que a gente tem um importante compromisso hoje. Ganhando esses 3 pontos, a gente se aproxima de um objetivo bem maior dentro da competição. Hoje mata aquela questão de susto de rebaixamento. Vencendo, chega aí a 46, mata. E aí os próximos 4 jogos é para, de repente, sonhar e brigar por alguma coisa melhor. Vocês já estão fazendo essa projeção? Ou é jogo por jogo? É ponto por ponto? Ou já dá para pensar, olha, Corinthians e Inter empataram, o Bahia empatou, não somou tantos pontos. Como é que vocês estão analisando essa tabela? Na lógica, a gente pensa muito no momento. Acho que ganhando hoje sacramenta o nosso primeiro objetivo, que é o do Vanderlei, de, junto com os atletas, tirar o risco de cair para a segunda divisão. E mediante esse jogo, amanhã eu posso te falar quais são nossos objetivos, né? Porque aí sim, com a pontuação já definida, a gente pode projetar alguma coisa para o futuro. Mas
dentro das nossas conversas, sempre são conversas positivas, conversas olhando sempre para a parte de cima da tabela. Bom, já eu vou voltar com o Maurício, porque eu sempre deixo para o final, Maurício, para analisar um pouquinho o jogo, a minha expectativa. Mas agora eu vou ouvir os companheiros, pessoal do canal, Bismarck, a rapaziada toda, vai dar a sua opinião. Bismarck jogou no Goiás durante um período, quando voltou do Japão. Tem certeza que está muito animado, que disse depois do jogo que voltou a ter aquele espírito de Vasco. Ficou muito, ele usou a palavra lisonjeado de ser Vasco, porque realmente aquela atuação da quarta-feira passada foi uma grande atuação, mas foi. Agora é o que vem pela frente. Eu vou voltar já, vou analisar um pouquinho do jogo, o que eu puder abrir aqui, a gente vai tentar tirar, mas eu quero ouvir os companheiros e na volta a gente volta com essa análise, fazendo aí uma perspectiva desse jogo das 7h30 da noite, Vasco e Goiás. Manda daí, rapaziada. Alô, Flávio, amigos aqui do canal Atenção Vascaínos. É, hoje tem Vascão aí em São Januário. Daqui a pouco eu tô seguindo pra ir. Hoje o Vasco enfrenta um Goiás que está a um ponto abaixo do Vasco da Gama, junto com o Fortaleza com 42 pontos. O Vasco tem 43, mira a parte de cima da tabela. Acima temos o Bahia. O Vasco vencendo hoje sobe, ganha mais uma posição. E no histórico desse confronto, Flávio e amigos aqui do canal, são 26 jogos entre Vasco e Goiás. O Vasco já venceu 13. O concorrente lá, o Goiás, já venceu 7. Foram 6 empates. Bom, hoje o Vasco tem que enfrentar essa equipe do Goiás com a nossa casa cheia, lotada de vascaínos, com a mesma garra, com a mesma determinação, com a mesma motivação da última quarta-feira. O Vasco precisa hoje fazer uma brilhante partida, vem desfalcado do zagueiro Leandro Castan e também do nosso Pikachu, que é o artilheiro da nossa temporada. É uma preocupação, o Vanderlei deve estar ali quebrando a cabeça para poder montar esse Vasco, para que daqui a pouco vença e convença, mesmo com as ausências dos nossos jogadores titulares, nosso zagueiro e o nosso lateral Pikachu. O Vasco precisa hoje fazer esses 3 pontos, até porque, jogando em casa com apoio da torcida e motivado pelo último resultado, a gente entende que esse clima positivo, esse clima de motivação, contagiou o time e isso sim vai ser um fator motivador aí para a vitória de hoje. Então, na minha opinião, o Vasco hoje vence a partida por 2-0. Vamos chegar aos 46 pontos, vamos ocupar a 9ª posição e continuar pensando em algo melhor dentro da competição ainda. Restam poucos jogos, o Vasco vem numa crescente e eu acredito muito na nossa virada, eu acredito muito na recuperação do nosso querido Vasco da Gama. Ok, galera? Então, ó, continua se inscrevendo aqui no canal, continua compartilhando os nossos vídeos, continua curtindo aí, distribuindo para geral os nossos vídeos para os seus grupos de WhatsApp, para as suas redes sociais, porque o Atenção Vascaínos é feito para você. Ok, galera? Grande jogo para todos, grande abraço, Atenção Vascaínos! Beleza, Flávio e amigos ligados nesse pré-jogo. Daqui a pouco, Vasco, Goiás, São Januário. Olha, um jogo cercado de muita expectativa, até porque o Vasco precisa muito dessa vitória para ultrapassar o próprio Goiás e aí sim se consolidar na primeira divisão e ficar mais perto de uma vaga no torneio sul-americano. Pode ser a própria Sul-Americana ou, quem sabe, ainda buscar uma vaga na Libertadores da América. Mas, pelo menos, a vitória hoje é fundamental, já que joga em casa. E eu vou analisar esse jogo no aspecto de um jogador, mas um jogador que joga no Goiás, zagueiro Rafael Vaz, um dos jogadores mais importantes desse time goiano. A torcida do Vaz conhece muito bem de perto esse jogador. E aí eu falo, tem que tomar muito cuidado nas jogadas ofensivas desse jogador, que bate falta como um dos poucos jogadores nesse campeonato brasileiro, e também o cabeceio dele na hora das bolas paradas, principalmente em escanteios. Mas mesmo assim, como é um jogador que avança bastante, o Vasco pode jogar nas costas de Rafael Vaz e fazer o resultado hoje em São Januário. Até porque a equipe goiana não terá o seu principal jogador, que é o atacante Michael. Por isso, o Vasco vai precisar tomar cuidado com o Rafael Vaz nas jogadas ofensivas, mas principalmente jogar com a velocidade nas costas desse jogador, que sai bastante, e aí sim conseguir o resultado positivo. Eu acredito que o Vasco consiga vencer esse jogo até com uma certa facilidade, mesmo tendo o jogo contra o Goiás sendo um jogo complicado. Vasco 2-0, esse é meu placar para o jogo de hoje, e atenção, vascaínos, estará em São Januário acompanhando essa partida e empurrando o Vasco em busca de mais uma vitória. Valeu! Atenção, vascaíno! Hoje o Vasco joga contra o Goiás, numa partida que a gente espera que o Vasco possa ganhar
e somar mais 3 pontos, indo para 46 e saindo definitivamente da preocupação de que todo mundo fala todo ano que 45 pontos sai da degola. O Vasco vem de um empate com o Flamengo, na qual uma das maiores partidas que o Vasco fez nesse campeonato, um time aguerrido, um time que deu gosto de ver o Vasco jogar. Há muito tempo que eu não me emocionava e fiquei bastante emocionado com o jogo passado. A gente espera que esse jogo de hoje possa ser a mesma coisa, o Vasco possa usar o seu mando de campo indo para cima do Goiás, mandando no jogo e fazendo os gols necessários para que tenha calma e tranquilidade para ganhar a partida. Vanderlei Luxemburgo, de novo um expoente, de novo no Campeonato Brasileiro, voltando a fazer com que o Vasco esteja jogando da forma que jogou com o Flamengo, e a gente espera que seja sempre assim. Atenção, vascaínos. Aquele abraço. Fala, Flávio. Fala, galera do canal. Boa tarde, demais companheiros. Ó, já tô com meu cinto de segurança dentro do carro, indo para casa. Daqui a pouco é hora de rumar para São Januário. Sabe por quê? Que hoje o Vasco joga, amor. E hoje é dia de ir pro Caldeirão. Mas vamos deixar disso. Vamos falar do que importa, que é o nosso pré-jogo de Vasco e Goiás. Olha, a partida de hoje virou final de Copa do Mundo pro Vasco. E eu não tô falando isso brincando. O Vasco já tem 43 pontos, deixou a zona de rebaixamento lá para trás e começou a olhar lá para cima, principalmente porque a rodada ajudou bastante. Corinthians Internacional, confronto direto pelo G7, acabou empatado, e se o Vasco vencer a partida de hoje, fica apenas 4 pontos no G7. Logo, um jogo importantíssimo nessa sequência de 5 que ainda faltam. Goiás, São Paulo, Cruzeiro, Bahia, Chapecoense. O Vasco tem totais condições de somar 15 pontos e tem que começar somando 3 hoje. O Goiás vem para o Rio de Janeiro sendo seu principal destaque, mas ainda assim é um time muito chato. Não joga o Michael, destaque do campeonato, para mim é a revelação do campeonato, sim. Ele é o jogador que mais apareceu no campeonato, até mais que o Talismagno. Para mim o Michael é a revelação do campeonato. E o Vasco se deu bem nessa, porque o time do Goiás sem o Michael é outro. Mas ainda assim é um time perigoso, um time traiçoeiro, que o Vasco vai ter que observar, um time bem treinado pelo Ney Franco. E o Vasco não vai poder relaxar, jogando em São Januário lotado, a torcida vai estar empolgada, vai querer espetáculo, mas eu sou pé no chão. Acho que o Vasco hoje tem que fazer o seu jogo, não pode cair na empolgação da torcida, na empolgação da galera. O Vasco hoje tem que jogar como vem jogando, contra o CSA e contra o Flamengo, focado e rumo à vitória. Para mim, o jogo de hoje não vai ser 1-0 não. Eu sei que vocês brincam, eu só dou 1-0 no placar. Hoje, para mim, vai ser 2-0 Vasco, gols de Marrone e um golzinho do Raul, que está numa fase artilheira. É isso aí, Flávio, é isso aí, galera do canal, uma boa tarde para vocês. Eu espero que no pós-jogo o Flávio volte com boas notícias do Vasco rumo ao G7. Tchau, tchau! Valeu, gente. Muito obrigado aí. Vamos esperar, né, que os palpites, que todos esses técnicos, entre aspas, que a gente tem aqui na equipe, que a gente possa ajudar de alguma maneira, tanto Maurício como Vanderlei Luxemburgo. Maurício, o Goiás não vem com o seu principal jogador, que é o Michael. Não há dúvida, o Goiás tem um bom time. Não tivesse, estaria numa situação muito pior. O Goiás está ali juntinho com o Vasco. Mas o Michael não vir é com certeza uma boa notícia, porque é sem dúvida talvez aí um dos 5 jogadores mais promissores desse campeonato brasileiro, né? O Goiás é uma equipe, depois que o Ney Franco chegou, encaixou um trabalho, né? Tem um jeito de jogar hoje. O Michael é um grande jogador, tem feito uma excepcional competição. Lógico que a ausência dele, eu acredito que o Goiás perde no poder ofensivo, mas continua sendo uma boa equipe, né? Continua sendo, tendo o mesmo treinador, a mesma estrutura tática. Então isso daí é um alerta para nós, né? Uma equipe que sempre que joga fora de Goiânia tem boas atuações. Então acho que vai ser um jogo difícil, como todos os outros. Bom, a gente teve as informações. Primeiro, eu queria que você confirmasse. O Leandro Castan é uma opção de vocês segurar um pouquinho. O jogador está com dores musculares. O Ricardo Graça fez um grande jogo contra o Flamengo. Aliás, parabéns ao departamento médico do Vasco e parabéns ao Ricardo pelo profissionalismo. Ele contou essa história ao site oficial do clube. O quanto ele lutou até na quarta-feira à tarde, estava na piscina tentando se recuperar para a noite e fez um grande jogo. A princípio é isso, né? O Castan dá uma seguradinha. Talvez daqui a 10 dias só o jogo contra o São Paulo, aí ele esteja em melhor condição, né? Em relação ao departamento médico do Vasco, realmente o pessoal é fantástico, né? Tem de excelência, fisioterapeutas, enfim, todo o processo de recuperação, tanto, não só do Ricardo, mas do Henrique também, né? Do próprio Castan, de outros atletas que já tiveram machucado lá, realmente o pessoal está de parabéns, né? Em relação ao Goiás, né, que você perguntou. Não, o Castan. O Castan realmente foi.
foi uma prevenção aí, o departamento preferiu dar uma segurada nele, é um jogador importante, como todos os outros, né? E é melhor prevenir e segurar um pouquinho ele, para quem sabe na próxima partida contra o São Paulo, ele está à disposição do Vanderlei. Eu hoje informei no Bom Dia, Maurício, que o Cáceres, que deve ser o substituto do Pikachu, que é o artilheiro do Vasco na temporada, é um bom desfalque, é o jogador, está entre os três melhores em termos de assistências do Vasco no ano, fez 30 jogos e o Vasco ganhou em 71% dos jogos que o Cáceres esteve em campo. É o jogador de melhor aproveitamento, por incrível que possa parecer, não é titular absoluto, mas sempre que joga o Vasco vence. O último jogo que ele jogou foi contra a Chapecoense lá em Chapecó e o Vasco venceu por 2-1. Eu queria que você falasse dessa opção, porque é o jogador que provavelmente vai jogar. Como é que vocês veem a atuação desse paraguaio? Como é que ele é no dia a dia? É um jogador que o torcedor pode confiar para hoje à noite? Não, o Cáceres é muito profissional, um cara que trabalha muito sério, né? Sempre está à disposição de todos os trabalhos, né? Em nenhum momento, quando o Vanderlei fala alguma situação com ele, você vê ele disperso. Então o Cáceres é um ótimo profissional, vem fazendo um grande trabalho, vem ajudando muito, porque ele eleva o nível do Pikachu, né? Quando você tem um bom atleta que está no seu encalço, o nível do profissional que está titular no momento, a tendência é elevar, porque ele não pode acomodar, porque o cara sempre vem trabalhando forte atrás dele, né? Então acho que o Cáceres, se for a opção do Vanderlei para esse jogo, ele vai, tenho certeza que vai ter um bom desempenho, porque é um grande profissional e vem fazendo um grande trabalho com a gente. Eu vou te liberar já, do meio para frente o homem está segurando, né? Ou a princípio mantém a equipe que fez um grande jogo, ou até por ter que jogar contra uma equipe diferente, porque o Goiás vai vir atrás, de repente um time ainda mais ofensivo, com o Ribamar, o Marrone, o Rossi aberto. Como é que vocês estão pensando? O que você pode adiantar para o torcedor do Vasco? Bom, eu vou abrir um negócio para você aqui. Na cabeça do Vanderlei, na nossa, a gente já teve a nossa conversa, o time já está definido, não tem dúvida, não tem nenhuma dúvida. Sempre que a gente faz esse teatro, né? Digamos assim, a gente, lógico, tem determinados jogos. Maurício, todos fazem, Maurício. Todos não fazem, é só de, né, vocês, não. Então, assim, tem determinados jogos que a gente já está definido, né? A gente só leva até o último momento, que é importante para a equipe, é importante para o segredo do trabalho, né? Dá dúvida lá para o adversário. Então é mais uma forma aí de, dentro desses 4 jogos, 5 jogos que nós temos, usar todas as armas que pode ser usada. Então, dentro da cabeça do Vanderlei, eu tenho certeza que já está definida a equipe. A gente vai levar isso para momentos antes, que é o nosso direito, de 1h30 liberar a escalação. E eu acho que todos estão entendendo muito bem essa situação. Em nenhum momento a gente esconde nada, não quer, pô, atrapalhar o trabalho de ninguém, mas nós também temos as nossas exigências, os nossos... O Vanderlei é um cara que gosta de dar dúvida para o adversário nessa situação, então tem determinados jogos que sim, a gente tem dúvida e leva até o vestiário em caso de departamento médico, mas no caso de hoje as coisas estão muito claras na cabeça do Vanderlei. Então diz o time aí, pô. Não. Compareça lá no estádio, que 1h30 você vai saber qual é o time que vai jogar. Não, posso te garantir que a gente não é de fazer grandes surpresas. Agora, a postura é aquela, né? Em casa é dentro dos caras, não dá pra ficar, porque o Flamengo foi um jogo atípico, que era um grande adversário, o Vasco fez uma tática. Agora, contra o Goiás, a tática não é muito assim indefinida. É jogar pra dentro, tem que vencer o jogo, né? A gente já tem nossa plataforma de jogo, né? Não tem muito o que esconder. Tem muita característica dos jogadores que vão entrar. Quando a gente coloca os jogadores, o próprio torcedor já sabe como a equipe vai jogar. Então, tá muito definido já, né? Nesses 6 meses de trabalho aqui, o torcedor já entendeu. Nós temos já um jeito de jogar, né? Especificamente nesse jogo contra o Flamengo, foi alterada a plataforma tática por um jogo especial, enfim, e deu certo. E a gente já tem a nossa forma de jogar. Então, quem comparecer hoje lá no São Januário pode ter certeza que vai ver uma equipe muito determinada, como sempre, procurando jogar, procurando se impor dentro da sua casa e tentar fazer o melhor possível para conseguir os 3 pontos. Bom, gente, eu vou liberar o Maurício, vou terminar com vocês. Só avisar 2 informações. O Vasco tem muitos jogadores pendurados com 2 cartões amarelos. É uma preocupação, tenho certeza. Fernando Miguel, Danilo Barcelos, Ricardo Graça, Oswaldo Henrique, o Rossi, o Guarim, além do Andrei, do Bruno César, que normalmente vão para os jogos. São muitos jogadores, é uma preocupação. O Vasco volta a jogar só daqui a 10 dias. Mas nessa reta final, quanto mais jogador importante você puder contar, vai ser importante. E uma outra informação que veio da Itália, de um correspondente italiano, dizendo de um interesse do Mônaco no Marrone. Eu pude conversar hoje pela manhã com o presidente Alexandre Campello.
e o presidente Campello foi bastante claro: não fomos procurados por absolutamente ninguém. Marrone é jogador do Vasco, tem contrato até 2021, a princípio fica. Agora, é claro que no final da temporada, pintando alguma grana, é um jogador importante para o Vasco, mas, gente, o Vasco precisa de dinheiro. Se for uma proposta boa, se for uma proposta tentadora, eu digo aí em torno de 8 a 12 milhões de euros, o Vasco vai fazer negócio porque precisa, mas até agora absolutamente zero de possibilidade do Marrone deixar o Vasco. Eu gostaria de passar essa informação para você. Meu amigo Maurício, transmita aos jogadores um grande abraço, que o Vasco tem um grande jogo. E logo mais estou lá, cornetando todo mundo, inclusive você. Bom trabalho para vocês, que a torcida também compareça, apoie, que a gente vai tentar fazer o nosso máximo. Um grande abraço a todos. É isso aí. Maurício Copertino, estamos nesse pré-jogo. A bola rola 7h30, compre o seu ingresso, vá a São Januário. Recadinho sempre importante: não jogue nada no gramado, sem gritos homofóbicos. Compre produtos oficiais do clube, prestigie as redes sociais do Vasco. É importante, nós somos parceiros, não somos concorrentes do Vasco. Isso é o que é o mais importante. E você hoje grite, ó, gogó. Vamos ganhar dos caras no gogó e na bola também. Ok, turma? Um grande abraço. Bom jogo para todo mundo. Tchau, tchau.